Oi, gente, vamos começar. Então, olha, tô mostrando o primeiro look. Esse aí é uma blusa de malha. Ela tem essa manga aí toda aberta, tipo uma manga morcego, né? Uma manga mais ampla. Essa blusa atrás não tem nenhuma estampa, mas na frente tem uma gola ombro a ombro. E ela tem, olha, elástico na cintura para cinturar, deixar bem arrumadinho. Também tem elástico na parte de trás. E ela é toda arredondada. Agora tem essa calça maravilhosa por R$39,90. Essa calça, ela tem uma, como se fosse casinha de abelhas. Ela é toda grossinha e é um material grosso, não é um material fino. Ela se ajusta bem, dá para ajustar bastante a barriga. Olha que a perna não é curta. É, eu não sou baixinha, mas vejo que ela tem um comprimento perfeito, ela não fica nem muito comprida, nem muito curta. Adorei essa composição, amei, né? Adorei. Bom, o próximo look, o número 2, já tem essa blusa de viscose. Ela é uma também no mesmo estilo, ampla, né? Esse modelo, ela é totalmente carequinha, tanto na frente quanto atrás. O detalhe mesmo ficou pela manga, que tem essa aplicação aí como se fosse uma renda. Tem na barra também, para fazer um acabamento. Então, o destaque fica por conta desses dois detalhes. E ela tem um tom esverdeado, assim, bem bonito. Tá super alegre a cor. Agora, foca na calça. Maravilhosa essa calça. Olha a cintura alta, bem pertinho do umbigo. Bom para segurar essa pança, né? Para segurar nossa barriga, perfeita, ela vem bem no alto. Os botões ajudam a segurar bem essa barriga. Atrás não sobrou nada, ou seja, ela ficou justinha, ficou certinha. E esse jeans, ele é meio aveludado pelo toque, você percebe. E aí, olha o acabamento da calça, ela não acaba numa bainha, ela acaba aí nesse desfiado, que eu achei assim super diferente. Olha a pessoa toda animada com a musiquinha do provador. Bom, ela tem um pouquinho de stretch, não tem muito não, mas é o suficiente. Então, ó, aprovadíssimo, adorei. O terceiro look, já tô dizendo que eu amei, né? Olha esse vestido. Ele é todo em malha, tá por R$49,90. O tamanho foi o M que eu peguei, ficou perfeito. Ele tem um desenho na parte da saia, que é um desenho assim mais abertinho, né? E ele é simplesinho, fica por todo o seu detalhe aí mesmo, fica por conta dos ombros vazados, que é super tendência da estação. E também das listras, que nunca sai de moda. Vale a pena investir em qualquer peça de listra, tá, gente? Então, ó, vestidinho super feminino, elástico na cintura, uma graça com movimento e a pessoa dançando lá no provador. Bom, esse, olha, perfeito, tá aí. Fiquei apaixonada por esse vestido, esse look aí, que é o número 4. Vem com esse vestido por R$35,99. É uma malha macia, ela é molinha, com essa manga flare, com duas camadas. Então, assim, dá toda uma malemolência no vestido. Ele tá com esse ombro vazado também, com comprimento bem em cima do joelho, ou seja, não dá pra usar muito salto, hein? Olha, tem forro pra não deixar o vestido transparente. Elástico na cintura para dar uma ajustadinha no corpo, para deixar fazer assim aquela cintura, né, para ficar bem legalzinho. Como eu tava falando, a altura no joelho dá uma segurada no salto, não dá para ficar com salto muito alto, senão o vestido fica um pouco mais curto. E ele assim, ele fica muito bonito. Esse azul é um azul marinho que é bem neutro, uma cor muito bonita, apaixonante. E por último, que é o look 5, é esse conjunto de saia e blusa. Então, essa blusa, ela é uma blusinha cropped, né? Ela é bem curtinha, de manguinha. Essas listras, junto dessa listra escura, tem uma listra prateada. Então, assim, tem um glamour esse conjunto. E não achei que ficou muito curto, achei que ficou legal, mas infelizmente a saia ficou horrível. Olha,
listras na vertical, deixou o meu quadril imenso, vertical não, na horizontal. Deixou meu quadril imenso, deixou tudo muito grande. Tem um comprimento que eu gosto, que é um comprimento midi. Olha, meu joelho tá ali, então dá pra você ver o comprimento dela. Então ficaria muito bonito, fica muito elegante com o salto. Mas não pra mim. Não pra mim, que eu tenho o quadril muito largo, eu não gostei. Então é isso. Espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, não deixe de curtir, não deixe de se inscrever no canal. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.